Coisas que nunca comi ou evitava comer. Sobremesas indianas. Rapaz, depois de um almoço delicioso e gigantesco como esse, dá vontade de comer um docinho, né? Aquela sobremesa. Eu não sei exatamente o que se come de sobremesa aqui na Índia, mas a gente vai descobrir agora indo numa loja de doces. A gente tá aqui em Shandi Chowk, que é um aglomerado de bazares em Old Delhi. Bazar é o que eles consideram um monte de loja, e aqui tem um monte mesmo. A gente vai caminhar por aqui um pouco agora, indo até a Bikaner Sweet Shop, que é a loja de docinhos, onde a gente vai experimentar algumas sobremesas. Andar pelas ruas da Índia é ser quase atropelado o tempo todo. Mas você tem que entender que isso é normal. Ai. No meio de todo esse caos aqui, existe uma organização. Cada parte dessas ruas vendem só um tipo de produto. Tem uma parte ali que a gente viu que vendia peça de moto, outra que vendia colcha. Essa aqui vende troféus. Tem uma outra aqui do lado que vende coisa pra noiva. Mas o melhor de tudo é que a gente finalmente chegou na lojinha de doce. Bora pra sobremesa. Cara, essa é a Bikaner Sweet Shop e tem muitos docinhos aqui. Algumas coisas até lembram um pouco o Brasil. Olha só, isso aqui é tipo um pé de moleque. Mas tem outras coisas aqui que eu não sei muito bem o que são. Tipo isso e isso aqui. Então o jeito vai ser experimentar tudo. Pra acompanhar tudo isso, é claro, eu vou precisar de uma bebidinha. Uma bebida láctea de açafrão e pistache. Pra quem já tomou refrigerante de cominho, meu amigo, isso aqui é claro que vai ser refrescante. Thank you, sir. Thank you. Hora de degustar as nossas sobremesinhas. E esse senhor aqui, que tem uma joalheria, cedeu caridosamente o seu balcão para que a gente possa experimentar os docinhos. Vamos lá. Isso aqui tem cara de que vai quebrar o meu dente, cara. Ele tem gosto de pé de moleque, mas no finzinho tem um gosto de milho. Você pode ver que tem uns pedaços de amendoim, gergelim e um melado. Ah, interessante. Nós vamos experimentar os outros. Cara, ele selou. Thank you, sir. Esse aqui, eu não tenho a menor ideia do que é. O cheiro é meio de gergelim também. Acho que a maioria dos doces aqui tem uma base de gergelim. Interessante. Ele esfarela na boca, mas quando você começa a mastigar, ele vai grudando como se fosse um caramelo na sua boca. O gosto lembra um pouco de paçoca, mas uma paçoca feita de gergelim. Bem gostoso também. Vamos experimentar também aqui a nossa bebidinha. Cheiro interessante. É uma bebida com pedaços. Bem refrescante, porque ele vem geladinho. Mas você percebe que é bem pesado, cara. Acho que eu não aguentaria tomar um desses aqui inteiro, não. Muitos pedacinhos. E por último, o que parece aqui ser um brigadeiro de gergelim. Esse é quase salgado. Ele é meio esfarelento. Você acha que ele vai ter a consistência de um brigadeiro? Mas na boca ele dá aquela esfareladinha, como se fosse uma areiazinha. E ele não é muito doce, não. Ao contrário dos outros, que você sentia bem forte o açúcar. Esse aqui é um doce mais requintado. Interessante. Mas doce, doce, quando eu penso na Índia, eu lembro daquele do filme Lion, o Jalebi, que o garotinho lá do filme se perdia no trem e tudo mais, e ele lembra que quando era molequinho, quando era bem pobre, ele falava, putz, cara, em algum momento da minha vida tudo vai dar certo e eu vou poder comer os Jalebis. Agora eu quero experimentar um desses. Quando eu falei pro pessoal aqui que eu queria experimentar o Jalebi, eles me falaram que tinha uma loja só disso. E não é só uma loja, não. É a Old Famous Jalebi Wala. O jalebi é essa massinha de açúcar com farinha que é frita na manteiga clarificada, o ghee. E eles fazem ali como se fosse uma colmeiazinha, olha só. Depois eles colocam nisso aqui, que é uma calda de açúcar. Parece um mel. Cara, eu preciso comer esse negócio. I'd like two, please. Thank you. Thank you, sir. O cheiro é delicioso.
E ele vem com esse creminho aqui, que ele é tipo uma coalhada, porque eles falaram. Parece que é um leite que fica ali cozinhando por um tempo, até ficar bem cremoso. É muito, muito bom. Imagina uns churros, menos maçudo e coberto de mel, com um creminho de leite. É gostoso você comer ele quentinho. Ele ainda tá crocante. Tem até uma placa dizendo ali que é pra você não esperar muito não, senão ele vai ficar meio molenga. Mas sabe o que ficaria muito gostoso com isso aqui? Um chazinho pra finalizar. Vamos atrás dele. Esse aqui é o famoso chai indiano. Por um bom tempo eu achava que chá e chai eram a mesma coisa, só palavras diferentes que as pessoas usavam. Mas não, o chai é uma mistura de chá com leite e especiarias. Então, cada um vai ter a sua própria receita de chai. Coloca ali um gengibre, uns temperinhos. E é por isso que o chai de rua é mais gostoso que nos restaurantes. E dizem que esse daqui é um dos melhores. É quente. Cara, é muito saboroso. Eu gosto muito de gengibre e você percebe muito bem que tem a mistura do chá, do leite e o gengibrinho que dá um ardidinho no final. Isso aqui é perfeito depois de uma sobremesinha. E olha, aqui tem muita comida muito boa, mas na Índia a coisa mais deliciosa que tem é isso aqui. O silêncio. É raro.